Só mais um teste de perícia, meu, vai. Só mais um, cara. Puta que pariu. Ah, que filho da puta. O gancho tá logo ali. Thank you.
atalho tinha aqui, velho. Preciso que alguém se machuque. Não sei se eu saio dessa área aqui. Bora, bora, mulher, bora, mulher. Bora, mulher, bora, mulher. Eu queria que Steve viesse aqui, cara. Perder nesse mapa, velho. Deu o desafio. Ah, só faltou salvar a Sherry ali de novo aquela vez ali, cara. Eu errei a lanternada. Mas foi boa. Desafio. Aí. Nossa, foi o que menos pontuei, cara. Eu não fiz gerador, né, velho? Olha, que inferno.